Você não falou que ia me ajudar, Rufus? Ai, peraí que eu tô na última fase! Rufus! Ah, não! Eu tava quase salvando a princesa e finalizando o jogo! A princesa sempre tá em outro castelo! Você não tá entendendo! Eu acho que eu descobri como derrotar o samurai de gelo! Pra bloquear o raio congelante dele, tem que criar um campo termodinâmico. Agora, pra destruir ele... Ah, já sei!